Oi, coisa linda do Titio! Eu sou o Professor Carlos e essa é a aula de matemática. Essa aula tá recheada de muita coisa bacana. Então, caneta e caderno na mão, porque vem muita coisa bacana. Se liga no que vem por aí. Nessa aula nós vamos ver razão e proporção, grandezas diretamente proporcionais, grandezas inversamente proporcionais, regra de três simples. Regra de três composta. É muita coisa, não é? Será que vai dar tempo? Claro que vai. Duvida? Então, vamos lá! Bom, a primeira coisa que nós vamos ver é razão. O que que você precisa saber a respeito de razão? Primeiro, você precisa saber representar uma razão. Vamos ver as formas. Você pode representar uma razão na forma fracionária. Pode também representar na forma de escala a forma decimal e a porcentagem. Mas se liga aí e foca na forma fracionária, porque essa é a forma que nós mais vamos ver aqui na aula. Outra coisa que você precisa saber é ler uma razão. Agora, atenção, ninguém vai sair por aí lendo 1 um sobre 2. Lá na fração, você costumava ler um meio. Aqui na razão, você vai ler 1 um está para 2 ou razão de 1 um está para 2. Uma outra coisa também que você precisa saber que é muito interessante é o nome de cada número de acordo com o lugar onde ele está. Observe que lá na fração, esse número que está em cima se chamava numerador. Aqui na razão, ele vai se chamar antecedente. Lá na fração, o número que ficava embaixo era denominador, já que na razão o número será consequente. Outra coisa aqui bacana para você entender é que nós não podemos representar com números. Então, vamos colocar isso aqui na linguagem matemática. Vamos colocar representando com letras. Por quê? Porque aí nós vamos generalizar. Então, A é antecedente, B é consequente. Mas não pode esquecer que o B não pode ser zero. Você está lembrado lá na aula de fração, não é isso? Para não errar, preste atenção, não pode zero embaixo da fração. Senhores, não pode colocar o zero ali no consequente. Outra coisa que você precisa saber é a representação de razão numa situação problema. Se liga no caso: Carlos encheu o tanque de combustível de seu carro, com 20 litros de álcool e 30 litros de gasolina. A primeira pergunta é: qual é a razão do álcool para a gasolina? A razão é 20 para 30. Agora se liga nessa outra pergunta. Qual é a razão da gasolina para o álcool? Agora a razão é 30 para 20. Mudou ou não mudou? Observe um detalhe. Primeiro aparece a palavra álcool. Então, nós temos álcool para a gasolina. Por isso, 20, que é a quantidade de álcool que vem primeiro, para 30. Nesse outro caso, nós temos aqui a primeira palavra aparecendo, gasolina. Então gasolina será o que vem primeiro ali, ó, é 30 para 20. Senhores, razão é fácil, não é? Agora olha só. A nossa proposta é razão e proporção. Razão já foi. Agora é hora da proporção. Se liga aí. Antes é interessante que você saiba o que é constante de proporcionalidade. O que é uma constante de proporcionalidade? É quando você pega um número e divide pelo outro. Neste caso, você vai pegar o antecedente e dividir pelo consequente. Dá uma olhada aí: 1 um dividido por 2 dá 0,5. Isso significa dizer que a sua constante de proporcionalidade é 0,5. Na razão 3 para 4, qual é a constante de proporcionalidade, hein? Basta você pegar o 3, dividir por 4, que vai dar 0,75. Essa é a constante de proporcionalidade. E aí? Você entendeu o que é constante de proporcionalidade? Então, está preparado agora para entender o que é proporção. Se liga aí. Aí está a estrutura de proporção. Eu tenho aqui a razão. 1 um para 2, qual é a constante de proporcionalidade? 0,5. Tenho agora a razão 2 para 4, qual é a constante de proporcionalidade? 0,5 também. Olha, as constantes de proporcionalidade são iguais. Então, nós dizemos que as razões são iguais. Se as razões são iguais, tem proporção. Agora, se liga nesse caso. Na razão 2 para 5, a constante de proporcionalidade é 0,4. Por quê? Porque você pegou 2 e dividiu por 5. Já na razão 4 para 8, a constante de proporcionalidade é 0,5. Percebeu que elas não são iguais? Então nós dizemos que as razões não são iguais. Se as razões não são iguais, então não tem proporção. O que, é que nós conseguimos então entender com isso? Que para haver uma proporção, você tem que ter uma igualdade entre razões. Responde aí para o tio. Quando que tem uma proporção? Quando você tem uma igualdade de razões. É legal ou não é? Se liga aí. Como nós vamos fazer a leitura de proporção? Você não vai ler por aí A sobre B igual a C sobre D, né? Que coisa pavorosa. Você vai ler assim, ó. A está para B, assim como. C está para D. É lindo, não é? Outra coisa aqui, ó, a nomenclatura, ou seja, cada número recebe um nome segundo a posição em que ele está. Neste caso, A e D são os extremos. B e C são os meios. Fica complicado você entender por que, que A e D. São extremos e porque B e C são meios. Mas, se você colocar um do lado do outro da forma que você escreve, primeiro você escreve o A, depois você escreve o B, depois o C e em seguida o D. Se você escrever um do lado do outro, você vai perceber que tanto o A quanto o D estão na ponta, ou seja, no extremo. Por isso, A e D são os extremos. Já o B e o C, você está reparando ali que ele tá, eles estão no meio? Então. Temos B e C como meios. A e D são os extremos. B e C são os meios. Mas, você não vai ficar escrevendo aí um do lado do outro, né? É interessante que você entenda, visualizando da seguinte forma: A e D extremos, B e C são os meios. Você costuma até fazer isso aqui, ó, que é aquela multiplicação cruzada lá em regra de três. E você já está acostumada É ou não é? Vamos lá para a próxima? Propriedade da proporção: isso vai ser bem legal. Por quê? Olha só. Para você saber se tem uma proporção, o que, é que você precisa fazer? Pegar o número de cima, dividir pelo número de baixo e achar a constante de proporcionalidade. Neste caso, você teria que fazer duas divisões e comparar essas constantes de proporcionalidade. Mas, se você lembrar dessa propriedade, você não vai precisar fazer divisões. Se liga! Se você pegar os extremos e multiplicar, 1 um vezes 4, 4. E se você pegar os meios e multiplicar, 2 vezes 2, 4. Você vai perceber que a multiplicação dos extremos é igual à multiplicação dos meios. Observe esse esquema. 2 vezes 8 dá 16. 5 vezes 4 dá 20. O produto, nesse caso, é diferente. Então, nós dizemos que não tem proporção. Como é que funciona o mesmo negócio se o produto da multiplicação dos extremos pela multiplicação dos meios forem iguais, tem proporção. Agora, se forem diferentes, não tem proporção. Então, a propriedade diz o seguinte: o produto dos extremos é igual ao produto dos meios. Agora, pode falar aqui para titio. Razão e proporção. É fácil, ou não é? Bom, vamos agora ver a respeito de grandezas. Você vai precisar agora discernir, saber a diferença entre grandezas. Diretamente proporcionais e grandezas inversamente proporcionais. Se liga como é fácil. Observe nesse esquema: ah, alguém vai dar uma festa e foi consultar para ver a quantidade de carne que deveria comprar. Eles disseram o seguinte: olha, se você convidar 50 pessoas, você vai precisar comprar 10 quilos de carne. Agora, se você convidar 100 pessoas, aí você vai precisar comprar 20 quilos de carne. E se convidar 150, então você vai precisar comprar 30 quilos de carne. Perceba agora essa relação. Você tinha aqui a quantidade de convidados, que era 50, e passou a ser 100. O que é está que acontecendo com essa quantidade? Essa quantidade subiu duas vezes. 50 vezes 2 deu 100. Agora, observe o que é está que acontecendo com a quantidade de carne. Eram 10 quilos. Passou a ser 20 quilos. O que está que acontecendo com essa quantidade? A quantidade também está subindo duas vezes. Se liga agora de 100 para 150. O que está acontecendo aqui? A quantidade está subindo a metade. A metade de 100 é 50, então está subindo 50. O que está que acontecendo agora com a quantidade de carne? Era 20, passou para 30. A quantidade também está subindo a metade. Você percebeu que ambas estão subindo? Se liga nesse exemplo. A quantidade era 50, passou a ser 10. O que está acontecendo aqui, hein? A quantidade diminuiu cinco vezes. E o que está acontecendo lá com a carne? A quantidade era 10, passou a ser 2. O que aconteceu? Também diminuiu cinco vezes. E de 10 para 5? Bom, aqui agora está diminuindo duas vezes. E lá na quantidade de carne, também está diminuindo duas vezes. O que, é que você pode então concluir? Quando a variação de uma grandeza provoca a variação de outra grandeza, na mesma razão, temos grandezas diretamente proporcionais. Traduz isso daí. Se liga: grandeza diretamente proporcional. Se aumenta, a outra também aumenta. Se diminui, a outra também diminui. Agora se liga nesse exemplo. Nós temos aqui um professor que levou para a sala um pacote com 50 bombons, e ele vai distribuir para os seus alunos. Observe que, se naquele dia comparecerem cinco alunos, cada aluno vai receber 10 bombons. Ele vai pegar os 50, vai dividir pelos 5. Agora, se aparecerem 10 alunos, então cada aluno vai receber 5 bombons. E se aparecerem 50 alunos, Cada aluno receberá apenas um bombom. Perceba o que está acontecendo. Eram cinco alunos e agora passou a ser dez. O que está acontecendo aqui? A quantidade está subindo duas vezes. Mas olha o que está acontecendo com a quantidade do bombom: eram dez, agora são cinco. O que aconteceu aqui? Não subiu, mas diminuiu duas vezes presta atenção de 10 para 50 o que é está que acontecendo aqui a quantidade subiu cinco vezes e lá na quantidade de bombom está subindo não está o que está diminuindo cinco vezes perceba a diferença entre esse exemplo para o exemplo anterior então quando a variação de uma grandeza provoca a variação de outra grandeza em diferente razão temos grandezas inversamente proporcionais. Traduzindo isso daí, é assim: olha, grandeza inversamente proporcional. Se uma aumenta, a outra diminui. Mas se uma diminui, a outra aumenta. É legal, não é? Se liga nesse exemplo. Se eu encomendar um lanche, eu vou pagar 15 reais. Se eu aumentar a quantidade desse lanche, o que, é que vai acontecer com o valor a pagar. Você acha que eu pago a mais ou eu pago a menos? Eu vou pagar a mais. A quantidade de lanche aumenta, o valor a pagar também aumenta. Se uma quantidade aumenta, a outra quantidade também aumenta. Temos, então, grandezas diretamente proporcionais. Por quê? Porque uma aumenta, a outra também aumenta. Agora se liga: tempo de construção de um muro. Olha, eu estou querendo construir um muro. Aí eu chamei um pedreiro. E esse pedreiro disse o seguinte: esse muro aí? Olha, esse muro eu vou demorar quatro dias para que ele fique pronto. E eu disse o seguinte: não, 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 eu tenho pressa. O que você vai fazer aí para você diminuir essa quantidade de dias aí? E ele então disse: Vamos fazer o seguinte: eu vou chamar outro pedreiro. Neste caso, ele disse que trabalhando com dois pedreiros, ele conseguiria entregar. O mesmo muro em dois dias. Você percebeu que neste caso a quantidade de pedreiro aumentou? Porém, a quantidade de dias, ou seja, o tempo diminuiu. Se uma quantidade aumenta e se a outra diminui, temos então aqui uma grandeza inversamente proporcional. Agora pode responder aqui para Titio. Grandezas. Direta e inversamente proporcionais. É fácil ou não é? Se liga, nós já vimos razão, proporção, grandeza direta e inversamente proporcionais. Agora, agora é hora dela. A mais ilustre, a mais famosa, a mais desejada, não só na área da matemática, mas da química, da física, da biologia, e olha! Até da história. Apresento a vocês a Regra de Três Simples. Regra de Três Simples é um processo prático para resolver problemas que envolvam quatro valores, dos quais três são conhecidos. Uma regra de três simples pode ser diretamente proporcional ou inversamente proporcional. Vamos agora falar da Regra de três simples diretamente proporcional. Moraes comprou 6 quilos de batata por R$ reais. Se Moraes comprasse 4 quilos, qual valor ele pagaria? Observe o que está acontecendo com o peso da batata. Eram 6 quilos. Agora vai ser 4 quilos. O que está acontecendo com essa quantidade de batata? A quantidade está Diminuindo, então a quantidade diminuiu. Perceba o que vai acontecer agora com o valor a pagar. perguntou lhes se ao comprar 6 quilos de batata ele pagou 12 reais, se ele diminuir a quantidade de batata a comprar, você acha que ele vai pagar um valor a mais ou a menos? A menos, claro. Então o valor também vai diminuir. Você percebeu então que a quantidade de peso diminuiu e o valor também diminuiu. Temos aqui, então, uma regra de três diretamente proporcional que você vai resolver da seguinte forma: você vai multiplicar de forma cruzada. Como é que vai funcionar isso daqui? Você vai multiplicar o 6 vezes o x e o 4 vezes o 12. 6 vezes x, 6x. 4 vezes 12, 48. Se 6x é igual a 48, qual é o valor de x, hein? x é igual a 8. Por quê? Porque você pegou 48 e dividiu por 6. É legal ou não é? Agora se liga num exemplo de regra de três simples inversamente proporcional: um carro demora 4 horas para fazer um percurso mantendo uma velocidade média de 50 km por hora. Caso ele quisesse reduzir esse tempo para duas horas, qual deveria ser a velocidade média? Se liga agora que interessante: o tempo. O tempo era quatro horas. Mas eu preciso é, que essa viagem seja mais rápida. Eu quero que esse tempo caia. Eu quero diminuir o tempo. Perceba que eram quatro horas e eu vou desejar agora duas horas. O que, é que aconteceu então? A quantidade diminuiu. Então eu te pergunto. Será que a velocidade neste caso também vai diminuir? Vamos pensar um pouco. Eu estou fazendo uma viagem a apenas 50 km por hora e demorei quatro horas. Eu agora eu quero fazer essa viagem num tempo menor. O que, é que você acha que vai acontecer com essa velocidade? Você acha que eu vou ter que viajar numa velocidade menor ou maior? Eu vou ter que acelerar isso aí? É ou não é? Se você aumenta a velocidade, o tempo diminui. Então, o que está acontecendo aqui com a velocidade? Está aumentando. Você percebeu que o tempo diminuiu, a velocidade aumentou? Então, nós temos uma regra de três simples inversamente proporcional. E é aqui que muitos alunos erram. Por quê? Porque. Basta saber que pode resolver por regra de três simples, que eles já vão multiplicando cruzado. Mas a multiplicação cruzada ela só vale para a regra de três diretamente proporcional. Neste caso, por ser inversamente proporcional, nós vamos multiplicar de forma paralela. Então, nós temos aqui 4 vezes 50 e 2 vezes x. 4 vezes 50 dá 200, e 2 vezes x dá 2x. Se 2x vale 200, quanto é que vale x, hein? x vale 100. Por quê? Porque você pegou 200 e dividiu por 2. Então, se liga aí no resumo. Numa regra de 3 simples, nem sempre faremos a multiplicação cruzada. Quando a regra de 3 simples for inversamente proporcional, a multiplicação será paralela. E aí, conseguiu entender aí a diferença entre regra de três simples diretamente proporcional e regra de três simples inversamente proporcional? Diretamente proporcional multiplica cruzado. Inversamente proporcional, multiplica paralela. Mas quando que ela é diretamente proporcional? Quando uma grandeza sobe? e a outra também sobe ou uma grandeza desce e a outra também desce quando que ela é inversamente proporcional uma grandeza está subindo a outra está descendo ou uma grandeza está descendo e a outra está subindo é bacana não é bom se você entendeu regra de três simples direta e inversamente proporcional calma aí não vai se assustar não hein mas é hora da tão temida, mais fácil, fácil. Regra de três composta. Se liga aí! Trabalhando seis dias, cinco operários produzem 400 peças. Quantas peças desse mesmo tipo serão produzidas por sete operários em nove dias de trabalho? A primeira coisa que você tem que fazer numa regra de três composta é montar essa regra. Bom, como é que nós vamos fazer isso? Basta você ler e na medida que aparecerem números, você dá uma parada e joga na tabela. Vamos ler lá. Ó. Trabalhando seis dias para... Seis é o número. Então você pergunta, seis o quê? Seis dias. Então você vem lá na coluna de dias e coloca o número seis. Continua a leitura. Cinco operários para... Cinco é o número. Então você pergunta, cinco o quê? Cinco operários. Então você vai lá na coluna de operários e coloca os cinco. Vamos continuar a leitura. Produzem 400 peças. 400 é o número. 400 o quê? Peças. Vá na coluna de peças e coloca os 400. Prontinho, você já montou a primeira linha. Vamos continuar a leitura. Quantas peças? Opa! Essa é a pergunta. A pergunta é o quê? Quantas o quê? Peças. É ali que você vai colocar o X, na coluna de peças. Continua a leitura. Desse mesmo tipo serão produzidas por sete operários. Sete é o um número. Sete o quê? Operários. Então vai lá na coluna de operários e coloca o sete. Em nove dias de trabalho, coloque ali o nove na coluna de dias. Bom, montar. É fácil ou não é? Agora, presta bem atenção, porque alguns alunos tendem a ficar meio desesperados, sem motivo, hein? Se liga! O que está que acontecendo aqui? Nós vamos precisar saber se esse número de operários é direta ou inversamente proporcional ao número de peças. Da mesma forma, se o número de dias é direta ou inversamente proporcional ao número de peças. Por que, que tem que ser tudo relacionado ao número de peças? Porque é naquela coluna que está a pergunta, é naquela coluna que está o X. Então vamos lá, vamos ocultar uma coluna. Vamos trabalhar aqui agora com o número de dias. Eu tenho seis dias e eu tenho 400 peças. O que, que vai acontecer com esse número de dias? A quantidade aumentou. Eram seis dias. Agora, agora passou a ser nove dias. A quantidade subiu. E você então pergunta: o que será que vai acontecer com a quantidade de peças? Será que vai subir também? Ou será que vai diminuir? Olha só. É aí que os alunos começam a ficar desesperados. Professor, eu não entendo. Se agora de seta para cima, seta para baixo? Não, pera aí. O mais cômodo é você imaginar o que está acontecendo. É você simular o que está acontecendo. Quer ver? Se liga aí. Olha só o que está que acontecendo aqui. Tem um tanto de operários. Esses operários estão trabalhando seis dias e eles produzem 400 peças. Agora, se essa mesma quantidade de operários, ao invés de trabalhar seis dias, trabalharem em nove dias, você acha que eles irão produzir mais ou menos peças? Bom, neste caso, perceba que eram seis dias e passaram a ser nove. O que aconteceu com essa quantidade de dias? Aumentou. E a quantidade de peças? Ué, se os operários estão trabalhando mais dias, significa dizer, então, que a quantidade de peças vai aumentar. Por quê? Porque eles vão produzir mais peças. Então, você percebeu que a quantidade de dias está aumentando e a quantidade de peças também está aumentando. Se uma quantidade aumentou, a outra quantidade também aumentou. Nós temos aí, então, uma grandeza diretamente proporcional. Agora, vamos fazer o seguinte: vamos eliminar essa coluna de número de dias. E vamos agora observar o que está acontecendo com o número de operários. Bom, eram cinco operários. Esses cinco produziram 400 peças. No segundo momento, a quantidade de operários vai aumentar. E aí eu te pergunto: você acha que aumentando a quantidade de operários, eles vão produzir mais ou menos peças? Bom, se cinco operários estão produzindo 400 peças, então sete operários, ou seja, uma quantidade maior de operários, com certeza vai produzir um número maior de peças. O que está que acontecendo aqui, então? Número de peças subindo, número de operários subindo. Se aumentou e aumentou, temos uma grandeza diretamente proporcional. Agora, se liga no. Por que que você precisa saber se as grandezas são direta ou inversamente proporcionais? Como é que você vai resolver isso daí? Olha esse esquema. Para cada coluna você vai representar como uma razão, sendo que essa coluna que está com x, ou seja, a coluna da pergunta, ela será colocada no primeiro membro. Então, Vou pegar ali o 400 e o x e vou dizer que 400 está para x. Vou pegar agora a coluna ali de número de operários, onde tinha 5 e 7, vai virar a razão 5 para 7. E, pegando aqui a coluna de número de dias, onde tinha 6 e 9, vai virar aqui a razão? 6 para 9. E agora, o que é que eu faço? Eu acabei de pegar os números que estavam na coluna e representei como razão. Bom, você percebeu aqui que você tem uma multiplicação de frações. Você vai fazer essa multiplicação. Como é que você faz isso aí mesmo? Multiplica numerador com numerador, denominador com denominador. Traduzindo, multiplico de cima com de cima, de baixo com de baixo. 5 vezes 6, 7 vezes 9, que vai resultar em 30 para 63. O que, que nós fazemos aqui agora? Lembrando que nós estamos em busca do valor do x. O que, que nós podemos fazer aqui agora? Multiplicar os extremos, 400 vezes 63, 25,200. E multiplicar os meios, x vezes 30, 30x. Prontinho, agora é só você resolver isso daí. Se 30x vale 25,200, quanto é que vale o x, hein? O x vale 840 porque você pegou 25.200 e dividiu por 30. Agora, o que, que significa esse 840, hein? É aquilo que você estava querendo. Nós temos, então, 840 peças sendo produzidas. Se liga nesse outro exemplo: em uma indústria, cinco máquinas iguais produzem 600 peças em cinco dias. Quantas dessas máquinas produziriam 720 peças em três dias? Vamos, então, montar essa tabela? Eu tenho cinco máquinas, eu tenho 600 peças e eu tenho cinco dias. A pergunta é qual, hein? Quantas dessas máquinas? Então, X vai ali para a coluna de máquinas. Tenho 720 peças e tenho três Dias, prontinho. A tabela já está montada. Então, o que, é que nós vamos fazer aqui agora? Nós vamos primeiro saber se a grandeza é direta ou inversamente proporcional. Vamos então ocultar essa coluna e trabalhar com o número de máquinas e o tempo. É claro que o número de máquinas você tem que trabalhar porque é nessa coluna que está a pergunta, é nessa coluna que está o X. Observe agora o tempo em dias. Eram cinco dias. Agora serão três dias. O que está acontecendo com essa, com essa quantidade de tempo, hein? A quantidade diminuiu. E agora você tem que pensar um pouco, hein? O que será que vai acontecer com o número de máquinas? E isso daí é um pouco complicado, mas se você simular, fica fácil, fácil. Presta atenção. Cinco máquinas estão trabalhando, estão produzindo peças. E essas cinco máquinas, para produzir essas peças, vão demorar cinco dias. Só que aí chega um camarada e fala o seguinte: é ah, o que? Vocês vão demorar cinco dias para mim entregar essas peças? Negativo. Eu quero isso aí em apenas três dias. E aí, o que, é que você acha que vai acontecer, hein? Você acha que quando eram cinco máquinas, produziam em cinco dias. Agora que eu quero que faça um serviço mais rápido, você acha que eles vão tirar máquinas ou você acha que eles vão ter que acrescentar máquinas para o serviço andar mais rápido? Evidente que você vai ter que acrescentar máquinas. Percebeu que a quantidade de dias diminui e a quantidade de máquinas tem que subir? Temos aqui então... Um valor que sobe, um valor que desce, a grandeza é inversamente proporcional. Vamos ver a outra? Temos aqui 600 peças antes e 720 peças depois. O que é está que acontecendo com essa quantidade, hein? Está aumentando. E o que, é que será que vai acontecer aqui com o número de máquinas? Vamos pensar um pouco aqui. Peraí. Olha só. É. Cinco máquinas trabalhando, elas vão produzir 600 peças. Agora, se eu quiser aumentar a quantidade de peças, você acha que eu vou precisar tirar máquina ou você acha que eu vou precisar acrescentar máquinas? Se eu quero aumentar a produção, eu tenho que colocar mais máquinas. Percebeu que uma quantidade está subindo? E a outra quantidade também está subindo? Então, fala para titio aí: que tipo de grandeza é essa? Isso, é uma grandeza diretamente proporcional. Temos agora um caso de grandeza diretamente proporcional e grandeza inversamente proporcional. Agora sim, você vai pegar os números que estão na coluna e representar como razão. Se liga aí. No primeiro membro, eu vou representar a coluna que está com a pergunta, que está com x. Onde tem 5 e x, vai virar a razão 5 para x. Agora, presta bem atenção no que vai acontecer aqui. Nessa coluna, nós temos 600 peças e 720 peças. Vai virar a razão 600 para 720. Mas, olha só o que, que vai acontecer. Com a grandeza tempo. Você tem aqui o 5 em cima e o 3 embaixo. Provavelmente você ia querer transformar na razão 5 para 3. Mas, por ser inversamente proporcional, você vai ter que inverter essa posição. O 5 que estava em cima ele vem para baixo, o 3 que estava embaixo ele vai para cima, ou seja, a razão agora será 3 para 5. Para tudo, você entendeu por que a importância de ser diretamente proporcional e inversamente proporcional? Quando é diretamente proporcional, do jeito que está lá na tabela, você coloca como razão o número de cima e o número de baixo. Mas, quando ela é inversamente proporcional, então você tem que inverter a fração. O que nós vamos fazer aqui agora? Você vai multiplicar 600 por 3, 720 por 5. Teremos aqui então 1.800 por 3 e 600. Multiplicando aqui então os extremos, temos aqui 5 vezes 3.600, 18.000, e x vezes 1.800, 1.800x. Se 1.800x vale 18.000, quanto que vale x, hein? X vale 10. Por quê? Porque você pegou 18 mil e dividiu por 1.800. O que significa em X igual a 10? Significa, então, dizer que serão necessárias 10 máquinas. E aí? Parece complicado, não é? Mas com o treino você chega lá. Vamos fazer aqui um resumo do que foi visto? Se liga aí. Leia e monte a tabela. Represente os números das colunas em fração se for diretamente proporcionais ou em fração inversa, se forem inversamente proporcionais. A coluna com x estará no primeiro termo. Depois, multiplique as frações no segundo termo. E em seguida, com multiplicação cruzada, calcule o valor de x. E aí, deu tempo ou não deu? Oh. Vimos razão, proporção, grandeza direta e inversamente proporcional, regra de três simples, direta e inversamente proporcional e regra de três composta. Tudo numa aula só. Foi lindo ou não foi? Agora, seja sincero, tudo o que nós vimos nessa aula. É fácil ou não é? Então, vamos para a próxima.